Caramba, banda Salve Simpatia, ex-Sambagaço. Vou conversar com quem aqui? Pode ser comigo. Pronto. Começou quando essa história dessa banda? Essa banda nova começou há pouco tempo. No máximo tem um mês, eu acho. E por que o nome Salve Simpatia? Vocês são fãs do Jorge Benjó? É homenagem? Referência ao grande Jorge Benjó. E que diferença agora do Salve Simpatia pro Sambagaço antes? Bom, a gente tá trazendo um estilo diferente pro Piauí, Teresina, né? Um samba house, mesclando com um pagode já tradicional de sempre, o sambinha e samba o samba rock e samba house agora. Exatamente. Muito bem. Telefone para contato de vocês. Agora sim, são quantos integrantes na banda? Olha, a última vez que a gente fez a contagem, acho que era 13. 13 a 14. 13 a 14. Todo mundo canta, todo mundo toca. Todo mundo aqui é estudante, todo mundo canta, toca, que é uma coisa brincando aqui. No fundo, todo mundo se diverte. No fundo é a melhor coisa do mundo. Então tá bom, vamos antes conhecer o som de vocês. Qual vai ser a primeira aí? Depois a gente dá a agenda e dá o telefone para contato. Tá o mic dele aqui, ó. Liga o mic dele aqui, ó. Bom, a agenda a gente vai tocar hoje à tarde no Pagode do Ganso, que se localiza ali na ladeira do Uruguai. E hoje à noite tocar no Mad Label, dá pra ver? Mad Label lá da... no Brogodó. Muito bem, vamos lá então? Vamos lá. Salve Simpatia! Pega no ponto. O ponto aqui dele não está pegando, Zé. É o mic? Troca o mic dele aqui, vamos lá. Salve Simpatia! Cadê o telefone para contato, Lucas? Bom, telefone, qual é o teu telefone? 9929 2126. 9929 2126. Vamos lá, agiliza o mic aí pro Salve Simpatia. Vamos lá. Salve, salve Simpatia! Essa banda maravilhosa. Vamos com tudo, hein, galera? I've been walking around, that looking down, that all I see. Bend the face, feel the places I can't read. You know that I can do somebody. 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 How long will I slide, separate my side? I don't believe it's fair. Splitting my throat, it's all I ever. How long will I slide, separate my side? I don't believe it's fair. Splitting my throat, it's all I ever. I heard your voice through the photograph. Good enough of the past. But you know you can never go back. I gotta take it on the other side. Centuries are what a minute to me. Cemetery, what a mirror to see. Straight thing will never change my mind. I gotta take it on the other side. Take it on the other side. Take it on. Take it on. How long will I slide, separate my side? I don't believe it's fair. The spirit I go, it's all I ever is. Desce, vai lá, Betinho. E agora eu fiquei doce. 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 Olha que agora eu fiquei doce igual caramelo. Eu tô tirando onda de Camaro amarelo. E agora você diz, vem cá que eu te quero. Quando eu passo no Camaro amarelo. Olha que agora eu fiquei doce igual caramelo. Eu tô tirando onda de Camaro amarelo. E agora você diz, vem cá que eu te quero. Quando eu passo no Camaro amarelo. I want to get away. I wanna fly away. Yeah, yeah, yeah.
Salve, salve, simpatia. Obrigado por vocês terem vindo aqui. Mais uma vez, telefone para contato. 9929-2126. 9929-2126. Então hoje tem lá no... Amanhã, Brogodó. Hoje à tarde a gente vai estar no Pagode do Ganso, ali na ladeira do Uruguai. E à noite a gente vai estar tocando no Brogodó, calorada de Max. E amanhã Mad Label. Não, hoje. Aí hoje também. Falou, galera. Salve, salve, simpatia. Valeu. Obrigado por vocês terem vindo aqui.